Minha convidada hoje é Gisele Lima, presidente da Promo, a empresa que organizou a promotora da Feira da Abave aqui no Rio de Janeiro, a Feira das Américas, e também uma das mais experientes gestoras de inteligência turística. Trata-se de uma empresa que faz a promoção de destinos turísticos. Inclusive, a Gisele tem um longo currículo de prestação de serviço nessa área. O que é gerir? Como é que é vender e ter a gestão de uma feira como a Feira da Abave, com essas dimensões internacionais? É uma experiência global, é um desafio muito intenso que nós recebemos, né, quando ganhamos a conta da Abave para executar a feira, e que nos deu uma imensa satisfação em hoje poder contar com mais de 50 países presentes aqui na feira. É uma feira que se tornou definitivamente internacionalizada nessa edição, e é onde a gente tem a oportunidade de estar conduzindo a organização do evento pela primeira vez. Então, contamos com também mais de 1.500 expositores presentes aqui na feira, o que nos dá a certeza de que o Brasil não só é uma grande vitrine hoje com a economia estabilizada, mas um potencial de turismo muito intenso, né, que atrai muitos dos países, inclusive estrangeiros. Estamos falando para o Brasil inteiro e de forma especial para pessoas que gostam e se relacionam com o turismo. Como é que é gerir uma feira como essa? Porque é transformar um sonho em realidade. Sem dúvida. Você tem uma concepção inicial, faz um traçado, sim, tem um histórico que avaliza essa reedição, mas transformar isso, como é que é o planejamento de um evento? Essa feira tem mais de 20 mil metros quadrados de área de expositores. Essa feira em área de expositores está ocupando 45 mil metros quadrados. E a experiência de ter repaginado, né, reestruturado o formato da feira, teve muito foco no expositor para que ele obtivesse resultados intensos, de alto impacto, e também pensando no visitante, para que ele tivesse maior comodidade. Acho que esses pensamentos voltados ao cliente, ao expositor e ao visitante são fundamentais para que a gente mantenha um foco assertivo. Todo planejamento estratégico levou em consideração impacto de visibilidade para o expositor e conforto para o visitante. Então, condensar a feira, criar corredores que gerassem conforto, áreas de descanso e garantir um espaço que permitisse uma melhor visibilidade para o visitante e para o expositor, remeteram ao sucesso que o evento vem apontando nesses dois primeiros dias, né? O que o Rio de Janeiro ganha de forma direta, não esse efeito multiplicador, com a edição de uma feira como essa, em termos de hospedagem, transporte, fornecedores locais, compra de fita adesiva, enfim, toda a cadeia produtiva ganha quanto num evento como esse? A nossa projeção é que não menos do que 20 milhões de reais. Isso pontualmente na área de hospedagem, né? Nós geramos aqui no Rio de Janeiro 2 mil empregos com a feira, tivemos 2 mil cariocas trabalhando aqui, contribuindo com a montagem da feira, com a prestação de serviço da feira. É uma responsabilidade social muito importante, né? Passamos por toda a estrutura de montagem, passamos por toda a estrutura de serviços, sem nenhum risco de trabalho efetivo, pessoas trabalhando com absoluta segurança. E o impacto disso na cadeia produtiva, não só na área de serviços gerando 2 mil empregos, mas na área de hotelaria. Ontem, por exemplo, nós tivemos uma visita que não estava contemplada no nosso cronograma e tentei localizar um quarto de hotel. Nós estávamos com 3 receptivos trabalhando aqui na localização de um quarto de hotel e tivemos a grata surpresa de saber que não existia nenhum apartamento disponível. Então, a feira conseguiu gerar praticamente 100% de ocupação, contribuir para 100% de ocupação, tanto que nós acabamos resolvendo essa solução locando um apartamento, né, para que esse convidado pudesse se hospedar. Então, a cidade ganha não só em hospedagem, mas ganha na movimentação de restaurantes, de táxis, de logística de forma em geral, né, para uma movimentação econômica de alto impacto, que é o que o turismo se propõe. Nós estamos num equipamento que era público, o Rio Centro, que foi privatizado. Existe uma visível mudança, um upgrade de qualidade desse equipamento depois que a GL Eventos entrou como um grupo internacional para gerir o Rio Centro. Qual foi a sua experiência como cliente, trabalhar com a GL e trabalhar num equipamento que hoje é um equipamento privatizado aqui no Rio de Janeiro? O Rio está realmente pronto, tem um equipamento
para receber grandes eventos internacionais? Sem dúvida, o Rio está muito bem estruturado hoje para receber eventos internacionais. Toda a equipe do Rio Centro nos atendeu sempre com muita qualidade, com muita prestatividade. Temos só a agradecer. Receberam os integrantes da equipe proporcionando toda a qualidade de informação que fosse capaz de gerar um evento de sucesso. Ninguém faz nada sozinho, principalmente organização de evento. A gente precisa contar com muitos fornecedores dentro da cadeia produtiva, né, na organização de eventos. E o principal deles é o centro de eventos, né, que gera conforto, que gera qualidade, para que os visitantes e os expositores possam também desenvolver um trabalho positivo. São poucos países do mundo que têm uma dimensão como essa, né, que tem um equipamento como esse. Né? Sim, sem dúvida. Uma equipe preocupada em dar um bom atendimento, que eu acho que faz toda a diferença na execução do trabalho. Né? Serviço é feito de pessoas. E você ter pessoas capacitadas para gerar qualidade de serviço e comprometidas para te dar uma qualidade, uma tranquilidade para você executar o seu trabalho faz toda a diferença. O prefeito Eduardo Paes, em função do programa dos Jogos Olímpicos e o programa da Copa, vai criar uma acessibilidade. O que vai ser esse centro de convenções, esse centro que é o Rio Centro, a partir da acessibilidade pública dos novos equipamentos que estão sendo previstos para instalar aqui? Como é que vai ser isso aqui? Sem sombra de dúvidas, será um dos equipamentos mais propícios e perfeitos para a execução de grandes eventos. A mobilidade urbana é fundamental para um evento. Isso gera ou não mais fluxo no evento que você está fazendo, né? Então, ter mobilidade, ter uma infraestrutura que facilite o acesso às pessoas, é fundamental. Um evento como esse, quantos negócios geram para o turismo brasileiro? Me responda isso depois do intervalo comercial. Voltamos daqui a pouco, hoje o programa Magnavita, entrando nos bastidores de uma organização, de um evento dessa dimensão, que é a Feira da BAVE, a 40ª edição da Feira das Américas, a Feira da BAVE aqui no Rio de Janeiro. Voltamos daqui a pouco, conversando com Gisele Lima. E voltamos com o programa Magnavita para todo o Brasil pela Rede CNT. Hoje um programa especial aqui direto dos nossos estúdios no Rio Centro, conversando com Gisele Lima, que é presidente da Promo e organizadora da edição, da 40ª edição da Feira da Abade, da Feira das Américas. Gisele, eu queria que você falasse em termos de negócios. Qual é a expectativa, o que se gera em termos de negócios um evento como esse? A expectativa é que o evento finalize com algo em torno de 150 milhões de dólares de movimentações diretas vinculadas à feira. Então, é uma movimentação de absoluta importância dentro desse segmento, mas ela não é única, porque na medida que se estabelecem as conexões, se estabelecem as relações comerciais e se promovem não só destinos ou produtos, você multiplica isso no decorrer do período, né? A conectividade é de absoluta importância no turismo, principalmente, que é uma área que movimenta mais de 50 setores na economia mundial, né? E isso faz com que os números se multipliquem de uma forma absolutamente encantadora, né? Economicamente falando. Nós estamos falando de TV aberta para o Brasil inteiro, e uma ausência que eu sinto é de patrocinadores do peso de um Bradesco, de um Banco Itaú. Enfim, aquela cadeia produtiva que está fora diretamente do setor do turismo, mas se beneficia do setor do turismo, não usar um equipamento como esse como vitrine. O que acontece que os grandes bancos, os cartões de crédito, eles ficam um pouco distantes dessa realidade? Acho que eles começam a enxergar o turismo, esses setores, começam a ver o turismo como uma grande oportunidade de alavancagem nos seus próprios negócios. Afinal de contas, você viaja e a primeira coisa que faz é dizer cheguei e estou bem. Né? Então, o telefone...